vendo a área de teste. É, aqui na Santa Maria, aqui é o primeiro código que eu vejo nessa profundidade aí. 6.7, 6.5. Aqui é o primeiro taião, hein? Esse método de vocês está muito bom. Muito bom. Parabéns. Não conseguindo andar mais que 3.5, 3.6. Material de maturação de 8.0.